Geral, a Polícia Civil investiga o assassinato de um açougueiro ontem em Cambuí, no sul de Minas. O corpo de Éder Cássio Dias, de 45 anos, foi encontrado dentro de um carro com vários tiros. O atual companheiro da ex-mulher da vítima foi apontado como principal suspeito, mas não havia provas e por isso ele não foi preso. Vamos ver essa situação aí. Balança! Segundo o boletim de ocorrência, a polícia militar foi chamada por testemunhas que ouviram tiros em uma estrada vicinal em Cambuí. Quando os militares chegaram no local, encontraram Éder Cássio Dias, de 45 anos, dentro de um carro sem vida. A perícia também esteve no local. Dentro do veículo foi encontrado um revólver calibre 32 e 6 munições. A polícia então começou a conversar com pessoas e com testemunhas que estavam na região. Muitas dessas pessoas relataram problemas que Éder tinha com o atual companheiro da ex-mulher dele. O suspeito confirmou que os dois já tiveram problemas, mas negou qualquer envolvimento no crime. Já a advogada da vítima disse para os policiais que nos meses de agosto e novembro de 2018, Éder já havia sofrido duas tentativas de homicídio. Ainda de acordo com a advogada da vítima, Éder acreditava que o atual companheiro da ex-mulher pudesse fazer algo contra ele. Agora a Polícia Civil vai investigar o caso. Rafael Silva, para o Balanço Geral. Obrigado, Rafael, pelas informações e a gente vai continuar nesse caso aí, porque é negócio. Não tem provas que foi o rapaz, mas hoje em dia não se precisa mais qualquer pessoa fazer algum crime, pode mandar fazer, pode ser o mandante de um crime, não estou dizendo que seja nesse caso, mas nós vamos continuar acompanhando este caso aí para as investigações.